Olá, eu sou o professor Marcial Pacífico, docente responsável pela disciplina Introdução à EAD, e hoje discutiremos as perspectivas atuais da educação à distância. Como você pôde observar ao longo da nossa disciplina, a educação à distância não teve o seu início junto à Revolução Digital. Cursos por correspondência, por exemplo, são iniciativas históricas na modalidade EAD que antecedem e muito o surgimento e a popularização dos computadores e da internet. Hoje, com o advento das mídias e tecnologias de interação e comunicação, podemos criar cursos com uma variedade imensa de recursos, como vídeos, ferramentas interativas, slides, entre tantos outros. Afinal, nosso cotidiano, as mídias são componentes cada vez mais comuns. Tablets, smartphones e computadores, por exemplo, estão no nosso cotidiano assumindo diversas funções, ao ponto de ser difícil imaginar a nossa vida sem eles. Agora, pense comigo. Quanto do tempo que gastamos na utilização desses recursos tem um propósito verdadeiramente formativo? Comumente, usamos as mídias para nos divertir, interagir, se informar, mas pouco vislumbramos a ideia de que tais meios podem ser grandes potencializadores da nossa carreira profissional e da nossa formação. Ao mesmo tempo, o cotidiano da vida moderna tem se tornado cada vez mais intenso. Trabalho, vida pessoal, lazer e tantas outras atividades que nos demandam tempo e energia. Imagino que, provavelmente, a sua opção pelo curso na modalidade de EAD tem muito a ver com os fatores que citei, não é mesmo? Por que, então, não juntarmos nossa crescente facilidade de utilização das mídias com processos formativos bem elaborados para suprir a nossa falta de tempo? É nesse sentido que a educação à distância surge e tem ganhado cada vez mais adeptos, não só no Brasil, mas em grande parte do mundo. Mas afinal, quais caminhos a EAD tem traçado? Quais são suas dificuldades específicas? Quais são seus objetivos e seus meios para atingi-los? Muitas vezes, perspectivas demasiadamente críticas concebem a EAD como um regresso para a formação. Tais perspectivas, por vezes, ignoram completamente as vantagens que o ensino à distância proporciona. Dentre elas, destacamos três. Expansão. A possibilidade da oferta de educação à distância possibilitou que um grupo de pessoas que não dispunham de tempo e recursos para o ingresso em um curso regular, pudessem frequentar e concluir sua formação em nível superior. Enquanto o ensino presencial cresceu 2,3% em 2015, a EAD registrou 3,9% de crescimento, chegando a quase 1,4 milhão de matrículas no mesmo ano. Alcance. Não somente pela população trabalhadora nas grandes cidades que não teria disponibilidade para ingressar em um curso presencial, a EAD facilita a vida de pessoas que moram em localidades de difícil acesso. Em um país continental e tão diverso como o nosso, a possibilidade de levar conhecimentos para estes espaços é um grande avanço social e cultural. Construção do conhecimento. Em ambientes virtuais, a produção dos saberes se dá, quantitativamente, distribuído em uma lógica completamente distinta do modelo tradicional da aula presencial. Enquanto, no ensino presencial, cerca de 80% das falas pertencerem ao professor, na EAD, 75% do espaço da construção do conhecimento é feita pelos alunos, o que torna o ambiente de aprendizagem mais dinâmico, interativo e valorizador do acadêmico. Porém, como toda modalidade de ensino, existem complexidades e dificuldades que são específicas, produzidas a partir das características únicas da plataforma de ensino e do perfil dos alunos. Nesse sentido, o crescente desenvolvimento da educação à distância demanda constantes adaptações para que o processo formativo se estabeleça em sua plenitude. Uma das dificuldades encontradas no ensino à distância é a falta da capacidade técnica de alguns alunos que têm maiores dificuldades com as mídias.
Embora tal problema tenda a diminuir drasticamente com o tempo, devido ao fato de que as próximas gerações terão maior naturalidade no uso das tecnologias de informação e comunicação, atualmente este é um problema que tem sido enfrentado com sistemas mais intuitivos, com design mais dinâmico e simplificado. A criação de disciplinas como essa que você está cursando agora, a introdução à EAD, e também a figura do tutor, se estabelecem como mediadores de eventuais dificuldades dos alunos. Aos alunos, cabe o papel da persistência, da falta de inibição em procurar ajuda quando necessário, não se envergonhando com as suas limitações, mas, ao contrário, procurando compreender esse estágio formativo como um espaço de aprendizagem, não só dos conteúdos do curso, como também dos manuseios das mídias, competência que é cada vez mais importante e valorizada no mundo moderno. Outra dificuldade comum dos ambientes virtuais é a baixa participação dos alunos. No contexto da educação à distância, visto que não há contato pessoal do professor formador com o acadêmico, o acompanhamento do processo de ensino e aprendizagem se dá a partir das interações do aluno com a plataforma. Assim sendo, é muito importante para a construção do processo formativo que o aprendiz participe efetivamente das atividades, manifestando-se em todo espaço possível que a plataforma ofertar. Fóruns, questionários, chats, videoconferências, entre outros, são espaços específicos com potencialidades diferentes. A ausência na participação em qualquer uma dessas atividades não poderá ser igualmente compensada na participação de outra. Sabe aquele aluno do seu tempo de escola que ia para a aula, sentava em um cantinho e ficava quieto a aula toda? Esse é um perfil de aluno que não pode existir na EAD. É importante ressaltar que, quando um aluno se ausenta da plataforma, não prejudica somente o próprio processo do conhecimento, como também deixa de municiar um espaço colaborativo, tornando a aprendizagem de todos os participantes mais pobre. Muitas vezes, a falta de participação do aluno ocorre por inibição ou falta de hábito, e as trocas com os colegas acabam sendo direcionadas para outros espaços, como os comunicadores instantâneos, na maioria dos casos, em grupos do WhatsApp. Ocorre que, nestes espaços, não há supervisão do professor, que fica impedido de interagir com os alunos, aprender com suas falas, corrigir compreensões equivocadas e sanar eventuais dúvidas. Assim, optando por um espaço não supervisionado de troca de informações, não há meios de garantir o acompanhamento efetivo dos processos de ensino-aprendizagem. Ainda, referente ao perfil dos alunos da EAD, a disciplina é necessária para estudar sozinho, junto às atribuições do cotidiano. O distanciamento nas relações interpessoais, a falta de fluência no domínio das tecnologias de informação e comunicação são, por vezes, fatores que desmotivam os alunos a concluírem sua formação. Assim, iniciativas como instruções presenciais dos professores, acompanhamento contínuo dos tutores na plataforma, ferramentas mais interativas e intuitivas no ambiente virtual vão se constituindo enquanto enfrentamento para o desgaste natural que qualquer processo formativo apresenta, seja presencial ou virtual. Todavia, cabe ao aluno o processo de construção da sua autonomia, incluindo sua rotina de estudos, intensidade quantitativa de interações na plataforma e compreensão que os desafios e dificuldades enfrentados constituem naturalmente sua caminhada formativa como acadêmico de um curso de excelência que demanda esforço e superação dos seus aprendizes. Outra dificuldade contemporânea da educação à distância tem sido as metodologias. Muitas vezes, o espaço diferenciado da EAD é utilizado como um simulacro da aula presencial. Repete-se o formato das aulas, das atividades, dos conteúdos e da avaliação. Nesse sentido, a utilização de metodologias ativas surge a partir da constatação de que o ensino à distância demanda novas abordagens pedagógicas. Interatividade, dialogicidade, participação ativa e autonomia são conceitos que permeiam novos ensaios da relação de ensino-aprendizagem nos ambientes virtuais. Assim sendo, o aluno deve se compreender enquanto participante de uma modalidade de ensino inovadora,
cujas experimentações, que visam a constante melhoria do processo, devem ser municiadas pela experiência deste acadêmico no curso, tendo ele total liberdade de procurar o professor formador para dialogar sobre as metodologias, atividades e propostas, buscando, com honestidade e transparência, tornar a experiência formativa mais enriquecedora para todos os seus agentes. Apesar das dificuldades elencadas e de tantos outros obstáculos, a educação à distância se consolida como uma realidade sem perspectiva de retrocesso. Cada vez mais alunos procurarão essa modalidade de ensino em diversas áreas e em diversos níveis. Seu aluno deve desenvolver competências específicas, como mudança de concepção e de atitude a respeito do que significa ensinar e aprender, autonomia na condução dos estudos, adaptação às novas tecnologias, perseverança, disciplina nos estudos e bons hábitos de leitura e estudo. Assim, o acadêmico deve romper com uma visão superficial e preconceituosa de que o espaço virtual é um lugar menor de aprendizagem. A intensidade da experiência formativa, em qualquer meio, depende prioritariamente da disposição do aluno em aprender e ensinar e do professor em ensinar e aprender. Com esta aula, então, encerramos nossa disciplina. Espero que vocês tenham explorado todas as possibilidades de interação, realizado todas as tarefas, trocado saberes em nosso ambiente virtual. Estou ansioso para ler as contribuições de vocês, tornando, ano após ano, o contato com esta disciplina mais produtivo e prazeroso. Foi um prazer estar com vocês. Nos vemos em breve. Bons estudos!